Olá, gente. Eu sou Roberto Beatriz. Bem-vindo ao Roberto Beatriz Chabé Nogueira. Eu queria apresentar.
quem gosta de foguete. Tchau, gente. Tchau. Amanhã vocês vão adorar. Tchau. Aí, gente, ficou muito feliz desse Addons aqui. Olha só. Se inscreva no canal, aperte na notificação para não perder o sininho, viu? Tchau. Valeu, vó.